O atletismo paralímpico brasileiro já conquistou 109 medalhas, sendo 32 de ouro. E se depender da velocista Verônica Hipólito, a meta é continuar treinando duro para ser motivo de orgulho para o país. Um, dois, feijão com arroz. Take one, Verônica Hipólito. A voz é doce e o sorriso fácil. Com pouca idade e muita história, a velocista Verônica Hipólito é esperança de medalhas para o Brasil nos Jogos Paralímpicos do Rio de Janeiro. Praticante de esportes desde a infância, Verônica se tornou atleta paralímpica após enfrentar um acidente vascular cerebral que lhe causou paralisia no lado direito do corpo em 2011. Menos de um ano depois de entrar no atletismo, eu tive AVC. E aí fiquei de cama, não consegui andar nem falar direito. Foi junto com a fisioterapia que eu comecei a andar e aí me estimulavam junto com o atletismo. Ah, depois que você andar, pode andar mais rápido. Depois trotei mais rápido, depois comecei a correr, fiquei correndo mais rápido e desde então não sai mais atletismo, é o que eu quero fazer durante muito, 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 muito tempo. Ela passou por anos intensos desde 2013, quando começou a competir no atletismo paralímpico. Aos 17 anos, Verônica conquistou ouro no Mundial Paralímpico de Atletismo na categoria adulto e foi escolhida atleta revelação do ano pelo Prêmio Paralímpicos. No Parapan de Toronto 2015, Verônica conquistou 4 medalhas, 3 delas douradas. A para-atleta recebe ajuda do Bolsa Pódio, programa do governo federal. E tem uma rotina de atleta puxada, que inclui muitos treinos, dedicação e sacrifícios. Todo treino mesmo é muito difícil para mim. Eu sinto muita dor, é difícil de eu coordenar o meu lado direito do corpo por causa da sequela. E todo treino parece que tem alguma coisa na minha cabeça. Para. E enquanto essa coisa vai falando para, eu tô me levantando e correndo de novo. É um amor mesmo, porque pra eu estar continuando com uma coisa que me traz dor e é tão difícil assim, eu tenho que amar muito. Nas Paralimpíadas do Rio, Verônica vai representar o Brasil nos 100 e 400 metros rasos e no revezamento, mas sonha além das pistas. Com os jogos em casa, ela espera que os para-atletas comecem a ser vistos como atletas de alto rendimento. Eu acho que nos Jogos do Rio, o pessoal vai olhar assim, esses atletas são incríveis, esses atletas são muito bons e acho que a gente vai chegar no nível que conseguiremos bater os Olímpicos, sim. Faltam 38 dias para os Jogos Olímpicos e 71 dias para os Jogos Paralímpicos Rio 2016. NBR, somos todos Brasil!